Parece um búfalo. Olha isso, põe de pé, sai daí. Pega essa porra. Vai pra frente. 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 Vai. Olha pessoal, banho de pelúcia. Pega ele aí agora, aí, ó. Vem que tá errado, devagarzinho. Devagar, devagar. Bota a cabeça debaixo dos outros, vai dar. Olha agora, olha agora. Corre lá, vai pra frente, Erro! Tá pra cá, tudo! Segurou, cara! Eu vou te virar pra cá, eu vou te virar pra cá! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Deixa esse malvado, só volta aí! Eu, gente! É melhor! Vai, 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 vai,
menino mais meu, não. Porteira aí, ó. Essa daí. Essa daí. Deixa eles passar. Vamos descer aí, ó. Vale, já estão a quanto? 5.800. 5.800, né? Cinco e oitocentos, pessoal, as paredes, beleza?